gravando. Ok, então boa noite mais uma vez a todos. Sejam bem-vindos. Hoje a gente vai falar sobre problema nos estudos, né? Vamos aqui pegar diversos problemas que vocês já passaram, ainda enfrentam, já superaram e vamos procurar aqui desenvolver soluções para todo mundo. Lembrando assim que uma coisa, uma coisa bem interessante já, já de início para a gente falar é o seguinte. Todo tipo de solução só é válida se for passada pelo teste. Então, por exemplo, a Natália vai dizer que tem um problema. Ah, eu tenho um problema X aqui nos meus estudos, tal, beleza. Aí eu vou dar aqui a minha opinião. Aí vai lá o, o, o Marcos e o Marcos vai falar para a Natália: Natália, faz isso, faz isso, faz isso. Como é que a Natália vai saber se isso funciona ou não para ela? É testando. Então. Uma primeira coisa que eu quero que já vocês entendam, não existe um bizu certeiro, não existe algo que a gente vá falar e vá servir para todos vocês. Pode ser que, por exemplo, o, o Adriele faça uma coisa que a, a Cíntia fala assim, meu Deus, como é que ela faz isso? Mas se para ela funciona, beleza, tá? tem que funcionar para ela. Por exemplo, um, um, vou, da, vou dar um exemplo mais claro para vocês. Tem aluno que fala assim, tenente, eu gosto de estudar a madrugada inteira. Né? Eu, eu troco o dia pela noite. Beleza, pode ser que para alguém não funcione. Para mim, eu sei já que o meu horário de estudo é mais para tarde e para noite. Uma coisa que não funciona muito para mim é acordar cedo demais para estudar. Então, se alguém aqui falar, ah, tenente, eu acordo cinco horas para estudar e funciona. Eu vou falar, pô, para mim isso não funciona, tá? Então não existe certo ou errado, tá? O que existe são coisas que são testadas e podem funcionar ou não, beleza? Então quem aí quer começar falando sobre algum problema que enfrenta ou que já enfrentou? E aí eu vou passar aqui para minha tela, ó. vou passar aqui para minha tela também. Deixa eu tirar isso daqui. Eu vou passar aqui para a minha tela, e aí vocês vão ver que a gente vai colocar tudo aqui na tela, vocês estão vendo aí, né? O, o mapa mental? Estão vendo? Eu vou colocar tudo aqui, vou fazer tópicos, e aí depois, quando eu for colocar lá na plataforma para vocês a gravação, eu coloco também esse documento para vocês é, terem um resuminho lá já, beleza? Então vamos lá, quem quer compartilhar um primeiro problema. Ó, oh, já ia falar problema. Problema aqui. Quem quer é, compartilhar um primeiro problema aí com a gente? Que enfrenta, que já enfrentou. Vamos lá. Tenente. Fala aí, filho. Quem que tá falando? É o Bruno. Fala aí, Bruno. Que... É... Boa noite. Como é Boa que noite, você. Problemas. Qual o problema aí que você enfrenta ou já enfrentou? F... Conta um pouco pra gente. É, então, eu tô nessa caminhada dos estudos já tem um ano e meio, mais ou menos, e hum. um grande problema que eu enfrento até hoje é a, a ansiedade com o excesso de informações. Pronto, ansiedade com excesso. De informações. Beleza? Exatamente. Então é o Bruno que está falando, né? Exatamente. Então vamos lá, Bruno. Eu vou colocando aqui na tela. Todo mundo presta atenção no que o Bruno tá falando, tá? Aí eu vou colocando na tela, aí depois eu vou falar algumas coisinhas e aí eu peço para que vocês compartilhem também. Então, o Bruno tem ansiedade com excesso de informações. Beleza, o que mais, Bruno? Também, o, se não me engano, o Gabriel colocou no chat que eu também tem um problema, é procrastinação. Uhum. Que tem a ver, e né? Essa... Isso, a ansiedade acaba me acarretando a procrastinar e quando eu vou ver, o tempo passou e eu não consigo mais é, li, é, suprir essa necessidade né, do tempo que passou. Perfeito. Acaba ficando meio perdido. Quem mais aí passa por isso? Vai, levanta a mãozinha virtual, ou então manda no chat aí. Quem mais passa por isso, para a gente saber? Não é? E aí eu te pergunto uma coisa, filho. A sua, esse acesso de informações vem de onde? Redes sociais. As redes sociais acabam me enchendo demais. Principalmente redes sociais. Exatamente. E o que é que você procura nas redes sociais? O que é que você procuro... passa o dia todo procurando nas redes sociais? Eu fico procurando sobre a carreira em si, sobre questões, sobre todo o conteúdo do edital em si. Porém, esse excesso acaba prejudicando mais do que ajudando, entende? Hum. Exatamente, beleza. Então vamos lá. Eu vou dar aqui um, uma opinião geral e aí eu peço que vocês é, eu peço que vocês é, também compartilhem depois a opinião de vocês, as experiências de vocês. É, se eu fosse um concurseiro, Bruno, se eu fosse um concurseiro hoje, eu não utilizaria rede social. Então eu não teria Instagram, não teria Facebook, não teria porra nenhuma. E aí, tem alguns alunos que fazem assim, ó. Ah, eu não tenho Instagram, mas eu tenho um Instagram fake aqui, só para ficar navegando e vendo, oh, pô, então não funciona de merda nenhum. Né? Porque se você tem um Instagram fake para ficar curtindo as coisas dos outros, não funciona de nada. Então eu não teria. Por quê? Porque o que você precisa para estudar, você já tem no nosso curso, e aí, qual que, é a, se, qual que é a rede social, entre aspas, mais importante para o concurseiro? Rede social, entre aspas, tá? É o Google e o YouTube. Google e YouTube. É como se fosse a sua biblioteca na sua casa. Você não precisa do Instagram, você não precisa do Facebook. Você não precisa de nada, você só precisa do seu curso, do Google e do YouTube. Então, eu desinstalaria essas coisas. Porque você já identificou o problema, cara. O problema é esse. Tá? Você não precisa ficar. É, tipo assim, você quer saber sobre carreira? A gente tem uma reunião semanal aqui, você pergunta pra gente, pô. Entendeu? Você quer saber pô, curiosidade sobre assunto militar? A gente te responde aqui, a gente tira suas dúvidas. Mas não fica o dia todo procurando por essas coisas. Então, a solução para isso, na minha visão, é a primeira coisa. Excluir essas coisas. Qual que é a segunda coisa que você tem que ter? Você tem que ter objetivos no seu dia. Objetivos no seu dia. Por exemplo, eu já falei sobre isso, mas vamos lá. Eu só trabalho com agenda. Tá? E o que é que eu faço? Vou pegar um dia que está em branco aqui. Ó. Vou pegar um dia que está em branco aqui. Ó, não sei se vai dar para vocês verem. Acho que vai dar. Mas. Percebe que tem uns quadradinhos aqui, ó, na minha agenda? Percebe? Ó, tá vendo? Eu só funciono desse jeito, ó. E eu tô aqui no mês de fevereiro, tá vendo? Ó, eu só funciono assim. Eu organizo o meu dia, tá vendo? Então, ó, toda a minha vida, pessoal, ela é assim, ó. O meu dia, ele é assim, ó, tá vendo? Ah, tenente, mas é sério que você vive assim? Eu vou provar para vocês que eu vivo assim. Sabe como? Eu vou mostrar para vocês aqui. Deixa eu ver se eu acho. Aqui, ó. As agendas dos meus três últimos anos. Tá? Então, ó. Essa agenda aqui é de 2019. Olha o que é que eu fazia? 2019, para você ver que eu não estou mentindo para você, tá vendo? Não sei se vai dar para ver. Então, o que que isso me ajuda, cara? Quando eu olho para minha agenda. E eu vejo no final do dia um quadradinho em branco, eu fico puto. Porque eu faço, eu falo, porra, eu tinha que ter feito alguma coisa e eu não fiz. Eu crio um compromisso para mim, você entendeu, Bruno? Então, quando eu termino a atividade, olha, qual que é a minha última atividade aqui ó, de hoje, da quarta-feira? Ó, dá para vocês lerem aí qual que é a minha última atividade? Não muito bem. Mentoria então, quando eu terminar aqui, ó, eu vou fazer o quê? Eu vou pintar o quadradinho. E eu sou nesse momento a pessoa mais feliz do mundo, porque eu pintei todos os quadradinhos do meu dia. Entendeu? Então, eu tenho que ter essa disciplina de cumprir os compromissos que eu coloquei para mim mesmo. Então é isso que você precisa. Disciplina, organização, Tá? E fica distante das redes sociais. Você entendeu o que eu quero te dizer? Sim, senhor. Vamos lá. Quem pode compartilhar alguma coisa sobre isso? Sobre esse assunto aí? Pode, pode ir falando aí. Exatamente, Nicolas. Tem que ser sistemático. Muito bom. Pode falar, Natália. Algo que me ajuda muito e me ajudou desde quando eu comecei os meus estudos é desligar meu celular por completo, desligar a internet. Claro, aqueles que não precisam usar, é, que não precisa usar, desliga, é a melhor coisa, porque não é. tem notificação chegando, você pode colocar, você pode colocar no não perturbe, mas você sabe que vai ter mensagem chegando, vai ter alguém te chamando para conversar, alguma é. coisa acontecendo. Então, se você não precisa do celular, desliga. Porque, sinceramente, se você não sabe usar. Se agências de a gente não sabe. Mesmo aquela pessoa que é muito. Acaba muitas vezes desviando ali, porque tem muitas tem muita coisa dentro de um celular. Então, acaba sendo um obstáculo. Então, melhor coisa. é você não tem nada, tipo. Você sabe que não vai chegar nenhuma mensagem se ele está desligado. Melhor coisa, desliga a internet do celular. Exato. tá Às vezes, Natália, sabe o que eu faço? Eu. eu, eu... Quando eu percebo que eu tô mexendo. Porque vocês pensam que são só vocês que enfrentam essas dificuldades, pessoal? Não, pô. Todo mundo enfrenta. Eu enfrento. Eu não sou um cara perfeito, não, cara, que acorda quatro horas da manhã todo dia, trabalha 150 por hora e, porra, e treina e corre 100 km por dia e malha. Cara, eu não sou assim, não, pô. Tem dia que eu acordo de manhã e falo, puta que pariu, cara. Eu quero ficar dormindo aqui nessa porra. Cara, eu não quero acordar, não. É assim, nós somos humanos. Tem vezes, Natália, sabe o que, é que eu faço? Eu pego o meu celular e coloco ele atrás do meu computador. Só para que eu não consiga ver ele. Só isso. E só isso já me ajuda, Bruno. Tá? Então, assim, isso são algumas coisinhas que você tem que ir aplicando na sua vida. Tá? Quem mais aí pode falar alguma coisa sobre isso? Ou quer compartilhar tem. algo sobre isso? Pode falar. Tem. Tem a ideia também do de apps, né, que colocam limites aí de horas de tempo que você consegue ficar Quem dentro tá da aplicativo. falando? E até o próprio o próprio Instagram, é Luísa. Piau. Porra, ótimo, Luísa. Isso também eu nunca usei, mas alguém sabe o nome de algum aplicativo que faz isso? Até o próprio Instagram tem essa essa, essa função. função. Né? Isso. Porque, ó, vamos lá. É... vamos lá. Às vezes é melhor você limitar do que você uh, parar de vez. Então, às vezes, eu vi aqui que alguém colocou que ó, o, o Vinícius falou que já instalou e desinstalou o, o, o Instagram várias vezes. Às vezes é melhor, ao invés de você apagar seu Instagram, você faz o seguinte: disciplina. Eu vou mexer no meu Instagram meia hora no horário do almoço, meia hora no final da tarde. E meia hora antes de dormir ali. Pronto. Então, disciplina. No final de semana eu vou ter um tempinho a mais. Então, às vezes, fazer isso é melhor do que você excluir de vez. E esses aplicativos que fazem isso são muito legais. Né? Eu, eu nunca utilizei, mas é, eu acho que eles travam o, o, o aplicativo, né? Trava o Instagram, por exemplo, se, se você passar de um tempo, é isso, Luísa? Exatamente. Exatamente isso. E além disso, é ter um cronograma né? e seguir firmemente é uhum. porque se você está com tempo para ficar pegando bisu na internet é porque você tá, não está seguindo seu cronograma que a Exato. gente fez na introdução Exato. então é é adaptar o seu cronograma e seguir ele da forma que tem que ser feito né perfeito e também Ótimo. não ficar pegando bisu com todo mundo exatamente Eu tenho três, três pessoas que é o Navroski, o senhor e o Cacau, e meu pai, que é militar também. Legal. Eu só pego o bisu com eles. Então, assim, não, não tem que ficar pegando o bisu com a galera também, porque senão. Acho que Exato. não é o caminho. Não, você leu minha mente agora, Luiz. E assim, quando a gente fala, não fique pegando bisu com todo mundo. Eu não quero dizer que. Ah, eu sou o dono da verdade, pessoal. Só me ouçam e você não precisa ouvir mais ninguém. Não é isso que eu estou dizendo. O que eu estou dizendo é assim: é que se você ficar o tempo todo. Ouvindo todo mundo, você não vai fazer porra nenhuma. Porque se você sai dessa nossa reunião, aí você vai para uma live. Aí dessa live você vai para outra live. Aí dessa outra live você vai para um evento. Aí amanhã você acorda 5 horas da manhã para ir para outro evento. Aí depois você vai. Porra, não tem como funcionar. O mais importante é você aplicar poucas coisas. Poucas coisas na sua vida. Tá? Vamos lá, quem mais tem mais algum bisu com relação a isso pra gente passar para um outro problema? Ninguém? Não? Ok. Então, acho que a gente conseguiu bater aqui essa questão de ansiedade. Vamos lá, próximo problema. Quem, quem tem aí um próximo problema para compartilhar com a gente? Comida. Ficar, ó, aqui o Márcio manda manda no chat aí pessoal no chat não manda fala fala as perguntas pô. lembrando que ansioso é com s tá mas fala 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 as perguntas aí tá ó, o, o Márcio está perguntando com relação à comida cara eu nunca tive pro, muito problema com comida não de ficar ansioso e sair comendo não né eu quando eu fico muito ansioso Olha que é engraçado eu fico com muito sono. Então tem gente que perde o sono, né? Eu fico com muito sono. Tá? Então é, o corpo acaba acaba. O corpo de cada pessoa acaba reagindo de alguma forma. Né? É, alguém, alguém tem alguma. algo sobre isso aí? Sobre comida? Já passou por alguma dificuldade assim? não? Não? Eu já passei, mas foi o contrário, né? Não é comer demais. É até esquecer de comer. Tá lá papirando e... Ah, tem que comer. Uhum. Acho que não, não é comer demais. É deixar de comer. É. O que também não é saudável, né, Luísa? É, tem que... É. Tem que buscar... Até nisso, cara. Até nisso. É, o candidato, ele tem que ser um cara... Ele tem que ser um bicho de hábito. Entendeu? Vocês têm tem que ser aquela pessoa chata. Tipo assim... Tem que ser insuportável viver com vocês. Por quê? Porque você acorda no memorário, você come no memorário, você só fala de estudo, de concurso, de militarismo, você estuda o dia todo, você dorme no memorário, você não quer perder noite de sono, você não quer sair com seus amigos, você tem. Cara, se os seus amigos ainda gostam de você, é porque você está errado ainda. Você tem que perder seus amigos. Né? Essa é a realidade porque um candidato ele é um cara chato é um cara é um bicho de hábito entendeu é porra dificilmente seu namorado sua namorada vai ficar com você a não ser que queira mesmo né mas dificilmente vai ficar porque cara a vida do candidato é uma merda é rotina exatamente ó. é rotina que né Camille está falando e, e abro um parêntese que eu estou gostando de ver o, o, a participação das meninas hoje né que normalmente as meninas ficam caladas aí só fala macho não é um mais feio do que o outro, né? Então, estou gostando de ver aí. Então, Tenete, uma coisa, é, ó, é uma coisa que eu fico muito feliz, eu estou aqui trancado, trancafiado o dia inteiro em casa. Aí fala, nossa, você tá, aqui tá fedendo, eu fico tão feliz com isso, eu falo, não! Exatamente. Parece... Ou eu falo assim, tá, você tá doido, Tá ficando maluco? Gente, eu fico tão feliz, eu fico ficando, nossa, obrigado. Ó, quando a minha mãe entrava no meu quarto, ela já entrava abrindo a janelinha, né? Tinha uma janelinha com aquelas. Aquelas é, janelinhas basculhantes, que a gente chama, né, que abria bem pouquinho. A minha mãe já chegava, nossa, mas que quarto fedido, cheirando a peido, a chulé, a cama suada. Aí, pô, é, é a vida. Agora, eu, eu, eu chamo a atenção de vocês para o seguinte. Não adianta parecer ser doido e não estar tá estudando. O que, é que eu quero dizer com isso? Não adianta ficar no quarto, aí você coloca um monte de fórmula pregada na parede, aí você, né, Quem entra no seu quarto pensa que você é um gênio, mas você na verdade é um decorador. Tipo, né? Seu quarto está todo decorado, tal, mas na verdade você não estuda porra nenhuma. Você fica o dia todo procrastinando e não estudando. Tá? Então, lembrando isso aí também. Tenho problemas com doce enquanto estudo, o que me faz sentir muita vontade de comer doce, mas agora eu deixo uma garrafinha de água do meu lado, para toda vez que eu sentir vontade de comer, tomar um gole de água e tem melhorado bastante. Perfeito. Exatamente. A Camille leu o meu pensamento. É, substitua por uma fruta. Tá? Uma coisa bem legal que você pode fazer, quem faz isso é a minha mãe. Né? É você, Por exemplo, você pega uma fruta doce, um melão, por exemplo. É, você corta ela em vários pedaços e deixa na geladeira. Né? E aí, por sentir vontade de comer alguma coisa, vai lá e come três, quatro, cinco pedacinhos e volta. né? Isso é muito bom. Tá? Vamos lá. Então, ansiedade. A gente bateu aqui. Próximo problema. Fala lá. Vamos lá. Vocês estão tudo Boa noite, Tenente. Fala aí. É, problema com revisão, periodização de revisão. Peri revisões. Quem está falando, filho? É o Tiago. Fala aí, Tiago, meu xará. Então, revisões. Uhum. Beleza. Tá. Tiago, qual o problema que você tem, assim? É, é, há quanto tempo você está estudando, por exemplo? Então, Tenente, é, eu tava estudando desde o ano passado. Eu tinha o foco mais voltado para a ESA, né? Mas aí depois eu mudei no, de plano, né? E meu problema sempre foi mais tipo assim: é, eu faço o estudo hoje, completo as três matérias, só que amanhã é, eu pego para revisar novamente. Só que depois que você vai pegando durante meses e meses muitas matérias, como é que eu faria para colocar um resumo que, tipo assim, me caiba bem, que eu relembre e retome as coisas? Né? Certo. Você estuda produzindo resumos? Sim, sim, sempre o estudo com Pronto. Resumo. Então esse é um primeiro ponto, ó, produzir resumos, tá? E quando a gente fala em produzir resumos, eu prefiro, pode ser que vocês não prefiram, mas eu prefiro escrever, tá? De preferência escrito, tá? Escrito no caderno, por exemplo, ou no fichário, enfim. Né? Então o que acontece? Primeira coisa, quando você produz um resumo, você não pega esse resumo de ninguém, né? você produz o seu próprio resumo. Você está favorecendo uma coisa chamada memória fotográfica. fotográfica. Tá? Essa é a primeira coisa. Você vai estar tá escrevendo uma coisa, e aí você vai tá... É como se você estivesse produzindo um conteúdo. Então vai ficar mais fácil na sua cabeça. Beleza. E aí, vamos supor, você estudou um dia e produziu seu resumo. No outro dia, antes de você começar a estudar, então, faça pequenas revisões todos os dias. Então, primeira coisa, no começo do dia, uma pequena revisão geral do dia anterior. Então, o que é isso aqui? Vamos supor que você estuda manhã e tarde. Né? Você estuda, sei lá, oito horas por dia. Sua revisão do dia anterior ela vai ser o quê? No máximo, meia hora. Você não pode passar a manhã toda revisando o dia anterior. E como é que você vai revisar? Olhando os seus resumos. Isso é um, é um, é um principal ponto. Tá? Beleza. Outra coisa. É, quando você for estudar uma matéria, por exemplo, ó, revisões por matéria. Matéria. Então, ah, eu vou estudar agora história. Beleza. O que é que eu vi em história antes? Você faz uma pequena revisão usando os seus resumos daquilo. Tá? E a outra coisa aqui ó, são os exercícios que você tem que fazer. Tá bom? E aí, sobre isso, o que, é que acontece? Lá no curso de vocês tem aquelas, aqueles exercícios depois das aulas, não tem? Tem aquelas hum. listas de exercícios? Todas aquelas listas elas vão ser usadas nas aulas ao vivo. Então, no final de janeiro, quando a gente começar as aulas ao vivo, a gente vai começar, por exemplo, a primeira aula de matemática, vai ser a primeira lista de exercícios. Tá? ou seja para vocês que já começaram a estudar vai servir já como uma revisão entendeu então exercícios básicos é uma coisa também muito boa para se fazer tá bom e aí tem uma outra é, é... antes de eu explicar isso aqui você entendeu mais ou menos como que funciona a questão de revisão o Tiago né é isso isso você entendeu? Revisão é uma coisa constante, constante, tá? Não tem ah, tenente, mas aí e quando eu tiver porra, e quando eu tiver estudando é, é, a história do Brasil do século XX, como é que eu vou lembrar lá do que aconteceu na, no Renascimento? Aí, isso aí é construção de conhecimento, isso aí porra, quando você percebe que esqueceu alguma coisa, você tem que voltar lá atrás, voltar no seu resumo, colocar mais coisa no seu resumo. Tá? Não tem uma fórmula mágica para isso, Não tem uma... mas é assim: é, é, é como se fosse uma caixa d'água, e devagarzinho você vai colocando o um conhecimento nela. Só que essa caixa ela está secando também. Tipo assim: imagina que sua cabeça é uma caixa d'água que está furada. Você vai colocando o conhecimento, mas ela vai vazando devagarzinho também. Tá? Então cada vez mais você tem que ir colocando mais conhecimento. Certo? Quem mais Tenente. pode compartilhar alguma coisa sobre revisão? Tenente? Oi, Adriele. É, então, eu assinei, eu sou nova no curso, né? Eu uhum. assinei na semana passada. E com esse ano de 2021, já vai fazer uns dois anos que eu estou estudando para concurso. Como eu tive uma base tipo bem ruim no ensino médio, tipo assim, no ensino médio eu era uma aluna tipo bem, assim vagabunda mesmo, sabe? Não hum. tenho vergonha de admitir, mas eu, eu iniciei o estudo de concurso sem base nenhuma. É. Agora, depois desses dois anos, eu acho que eu já tenho uma base boa. Só que assim, mas é, você vinha eu... estudando para essa antes? Não, não. É outra história. Eu estu... Comecei estudando para a escola naval, uhum. doideira. Né, que é um concurso bem, bem desafiador assim, né? E ao longo do caminho eu decidi mudar, mas não não por não acreditar em mim, é mas pelo pela preferência da carreira mesmo. E Tem quantos aí, anos assim, Eu tenho 20, fiz é. 20 nesse domingo. Uhum. E só que assim, eu fiz muito resumo, né, tipo, eu tô cheia de resumo. Aí eu vi que na plataforma de vocês é, vocês têm bastante informação, né? É, tanto vocês colocam os slides das aulas, uhum. e, tipo assim, eu não sei se agora eu deveria fazer, produzir mais resumos ou mudar a estratégia, sabe? Uhum. Certo, vamos lá. Os seus resumos, ó, os seus resumos que você tem, né? É, você tem resumo de todas as matérias, que caem na ESA? Você tem resumo de história? De edital completo. Tá, então, por que, que você não tenta, ó testa, por que, que você não testa, por exemplo, assistir uma... Ao invés de você começar um resumo do zero, você colocar mais informações no resumo que você já tem. Como se fosse um complemento? Exatamente, é um complemento. Porque é isso é, que porque... eu ia fazendo, né? Tipo assim, eu Sim. tinha o meu resumo, Tiago, eu tinha o meu resumo, e aí... Quando eu ia daqui a um mês, quando eu ia revisar aquele resumo, eu pegava e colocava mais conteúdo nele. Eu saía colocando é, é, uhum. setinha. Eu saía. Então chegou um momento que os meus resumos eles estavam tipo assim, a folha estava praticamente toda escrita. Não tinha espaço para mais nada porque eu colocava até no lugarzinho da data. Eu botava informação. Então de repente uhum. isso funciona para você, Adriele. tá? Então Faz cada um isso, cada okay. revisão, Tiago. Você coloca mais conteúdo no seu resumo, Sim. entendeu? Até porque é, nas aulas de vocês é, tem muito conteúdo assim que adicionais, sabe? Que tipo assim eu já tenho nos meus resumos, mas sempre falta alguma coisinha, né? Sempre vai faltar. Então, Isso, sempre, sempre vai sempre, faltar. Sempre vai faltar dele. Não existe uma aula completa. Não tem hum. como ter uma aula completa de nada, entendeu? Se todas as aulas do curso fossem de 10 horas de duração, mesmo assim ia falta coisa. Tá? E é ao longo do processo que vocês vão vendo o que falta, o que não falta. Então, é, é mais ou menos por aí que funciona a revisão. Vinícius, você tem alguma coisa para falar, filho? Está com a mãozinha levantada aí? Tenho. É, a respeito dos resumos, para mim o que funcionou foi o seguinte, eu estudei esse ano todo para a SpaceX, aí tomei pau na prova... Aí quando eu renovei o curso agora em outubro, começo de outubro, eu fiz o quê? Eu comprei um caderno novo e comecei a fazer os resumos do zero. Só que tipo em vez de fazer resumos grandes como eu fazia antes, eu comecei tipo, por exemplo, tem lá o professor falou alguma coisa, eu tento resumir aquilo na minha cabeça com minhas palavras e botar no caderno, tipo botar tipo três tópicos. bem resumido mesmo. E aí eu fiz isso, eu comprei um caderno novo e comecei do zero mesmo, todas as Sim. matérias. Sim, é por aí. Um resumo não é um não é uma, uma tradução, ou, ou não é você. É, como é a palavrinha? É, trans, não é uma transcrição da aula. Um resumo não é uma transcrição da aula. Tá? Um resumo é. Um, um... São tópicos que vão. É exatamente isso que a gente está fazendo aqui, que está na tela de vocês. Ó. Isso aqui é um resumo. Quando você olhar para a memória fotográfica produzir. Resumo, você vai lembrar o que eu falei, ó. Né? Ó, quando você olhar para isso aqui, ó, você vai lembrar de tudo. Você escreveu tudo que eu falei? Não. Você escreveu somente tópicos que lembram aquilo que eu falei. Tá? Beleza? Aí, vamos lá. É... Sobre revisão, alguém tem mais alguma coisa a acrescentar? Pode falar aí. Eu achei muito interessante... É, a forma de vocês revisarem, né? Mas eu uso outra estratégia, é bem diferente, mas funciona para mim, pode funcionar para algum de vocês. Ótimo. É, eu, eu uso, não sei se vocês conhecem os flashcards, né? E, e, o que? Rapidinho, está é ]Sure. tá travando para todo mundo ou só para mim? isso. Está travando para mim também. Tá, é, fazer uma. Tá travando? Tá travando um pouco, eu acho que melhorou agora. Melhorou? Agora sim. <laughs> ó, é, a técnica. Flashcards, é né? Flashcards, flash isso. E ela funciona assim: ó, ao invés de você fazer um grande resumo, né? Colocar mais detalhado, igual você falou, uhum. é, você vai fazer tópicos. Uma... Tópicos não, uma palavra, palavras-chave. E aí você uhum. vai olhar aquela palavra e vai explicar. Explicar para você mesmo, explicar para a parede, para a porta, e aí assim, no longo, você vai separar em uma semana, né, desde, desde que você estudou a matéria, um mês, cinco meses e um dia antes da prova, por exemplo, uma uhum. semana antes da prova. E aí, você vai passando uma semana, você vai fazer a revisão, e aí passou essa semana, você conseguiu, você vai olhar aquela palavra, né, vai explicar só pela palavra ali, e aí vai passar para. Depois de uma semana, vai passar para um mês. Aí você vai ver em um mês aquilo de novo. E aí, caso você é e você volta lá para uma semana, entendeu? E aí, assim, funciona o... uhum. a forma de, de pegar no longo prazo. E aí, depois de um mês, você vai passar para seis meses. Então, você vai ver aquilo de novo em seis meses. Caso você uhum. é, você volta para uma semana. Não sei se deu para entender. É que é um pouco complicado. Alguém, alguém aí quer mostrar os resumos de vocês? Só, só, algum resumo? Mostrar um pouco para a gente aí. De repente, se, se a Luísa quiser mostrar um flashcard para a gente, para a gente olhar, não é, não é para dizer se está certo ou errado, não é só para. Olha ali, a Adriele. Peraí, deixa eu tirar a tela aqui. É. E aí, é você pode colocar. Ó, deixa eu ver aqui. Ó. Ah, a Adriele está mostrando os resumos dela ali. Né? Ó, a Natália faz meio que os flashcards também, né? É, é mais ou menos essa a ideia dos flashcards, Luísa? É, é mais ou menos isso. Aí você pode colocar, você vai fazer os papeizinhos, né? Você pode colocar em caixas ou então num catálogo, por exemplo. Aí você divide em quatro, né? Uma semana, um mês, seis meses, uhum. e, dias antes da prova. E aí quando você é, você vai voltar do início. Aí assim, você vai conseguir pegar o conteúdo... Por mais que seja no longo prazo, né? Uhum. É, Mostra... Caso você consiga, responder, você passa para o próximo. Uhum. Ah, posso Sim. falar uma coisa que me ajuda bastante? Pode, Natália. É uma, eu, por exemplo, eu investi numa mesa digitalizadora. Eu uhum. Peguei uma, uma boa, mais barata. Eu desembolsei 200 reais numa mesa. Uhum. Para não, não ter que ficar muitas vezes imprimindo papel. Porque se eu fosse imprimir muito, por exemplo, imprimir, porque eu sei que houve uma mudança das postilas. Do uhum. ano passado para este. Eu ia ter que gastar mais ou menos este valor, ou muitas vezes muitos exercícios, então eu investi em uma. E o que, que eu faço? É, eu pego o resumo, eu faço o meu resumo pela mesa, eu estou escrevendo, tá? Eu não estou uhum. digitando, mas escrevendo para mentalidade. Uhum. É, é, mental... Fica não gravado né? no, mas... no PDF. Isso na escrita, e eu pego, por exemplo, a imagem da internet, por exemplo, a ah, falar sobre o Vargas, eu pego a imagem de Gintulho e eu coloco. Para mentalizar, ó, esse aqui é o Gintúlio, eu pego de uma situação, Revolução Francesa, eu pego uma ima a imagem da Bastilha, é, eu vou lá e coloco. É, isso é uma coisa que me ajuda muito, uma associação uhum. de imagens com o ocorrido, porque a SpaceX também usa, muitas vezes ela coloca uma imagem, uma, uma charge, isso ajuda uhum. muito, não sei se pode ajudar algum de vocês. Sim. Ajuda demais. Com muito. certeza. Perfeito. Meu, eu achei excelente essa ideia aí, muito boa. Muito bom. Uhum. Tá bom? Então, sobre revisões, é, é mais ou menos isso aí, tá? Lembrando que vocês têm que ir testando e tal. Quem mais tem alguma... alguma algo para compartilhar com relação a isso? Bom, ó, como... Pode... Quem... Pode falar? Pode falar, o Lucas é que está falando? Fala. Isso. Vou falar Isso. Fala aí, Então, tenente, o que, que a gente faz? É tipo, eu, o Andriel e a Luísa mesma, a gente sempre fica comentando a matéria que a gente está estudando um com o outro, né? Tipo, fazendo perguntas é, relacionadas ao assunto e. Tipo, caso você não sabe a outra pessoa vai te explicar. Uhum. É uma ótima revisão assim, de conteúdo, na minha opinião. Sim, é muito bom. E isso, isso a gente faz no, no momento vago, né? Que a gente tem também, não é na hora do papiro. A gente estuda oh, junto ótimo. também, à noite, né? Esse horário um é... um grupo de a gente vai começa às oito, mas sempre que a gente tem um tempinho, a gente conversa sobre também. Uhum. Perfeito. E uma coisa legal num grupo de estudos, ó, eu acho que um grupo de estudos ele tem que ser pequeno, Tá? e a gente tem que tem, tem quando você entra num grupo de estudos assim você tem que entrar sem vergonha que é, o que é que eu quero dizer com isso cara se eu tenho dificuldade em inglês eu vou falar pessoal ó, eu tenho dificuldade em inglês tá? e eu quero me expor aqui no grupo tá? eu, eu quero me expor aqui no grupo ensinando inglês para vocês então Entendeu? a gente mesmo fez um grupo em seis pessoas. Uhum. Aí, tipo, eu, o Lucas, o Andriel, a Luísa e a Eduarda, sempre ali, estamos é, estudando junto. Quando tem dúvidas, a gente explica para os outros. Até mesmo relacionado à TAF. Aham, uhum. sim. E para decorar o conteúdo, né? Isso. Então, assim, ó, é... porque não adianta... Eu, eu já vi alguns casos de alunos que fazem assim, ó. Ah, pessoal, vamos criar aqui um grupo de estudos. E eu sou bom de matemática, eu vou dar aula de matemática para vocês. Aí eu passo a semana inteira estudando matemática, dou aula de matemática, mas naquilo que eu sou ruim, eu não tenho é, é, humildade ou, ou coragem de me expor. Então, vai ser algo bom para vocês, mas não vai ser algo bom para mim. Então, procurem se expor naquilo que vocês são ruins. Tá? Porque. Não adianta, como vocês sabem, né? ter uma mediana gigantesca em uma matéria e na outra você ir mal. Então, e isso vai ajudar você no longo prazo, tá bom? Então, o grupo de estudo é uma ferramenta muito, muito poderosa se você aprender a usar ela de forma eficiente, inclusive para revisar. Inclusive Sim, revisar. no nosso caso mesmo, é química. A gente assiste aulas gravadas fora da, da plataforma fazer as atividades. Uhum. É o autodidatismo, né, que o senhor falou né, na introdução. Didatismo. Porque nem sempre a gente estava analisando, é, nem sempre a gente consegue resolver os exercícios só com, com a aula que foi passado ali na plataforma. Uhum. Então eu ou o Lucas, o Andriel, cada um busca é, no YouTube professores, né? Uhum. Até nossos professores mesmo que a gente ainda é estudante no ensino médio. Sim. E, e aí, um passa para o outro, até o link da aula, o que, que aprendeu. E aí, acho que soma muito. E vocês estão corretíssimos, é exatamente isso que tem que fazer. Tá? É, é não travar no obstáculo. Tá? É encontrar uma forma de continuar progredindo. Isso, Esse autodidatismo, a partir do momento que vocês criarem isso, esse hábito, vai ser algo bom para o resto da vida de vocês. Esqueçam essa, esse modelo educacional de que o professor tem que ensinar tudo para você. Né? Que você tem que sentar lá e ficar olhando para o professor, e o professor vai ensinar tudo o que você precisa saber sobre química. Tudo o que você precisa saber sobre matemática. Não, não é assim que funciona. Você tem que ir, ó, opa, não, não consegui fazer isso aqui? Eu tenho a internet a meu favor, eu vou lá, pesquiso... Opa, tem um professor aqui, lá de, de outro curso que está ensinando. Cara, vai lá, aprende com ele. Volta e continua progredindo. É assim que funciona. O curso, ele é principalmente um guia, pessoal, para vocês. Ele é um roteiro. Tá? Ele é um roteiro para que você consiga ir progredindo. Então, revisão é, é, é mais ou menos dessa forma. Não é fácil, tá? Você vai chegar na véspera da sua prova e vai... Falar, caraca, eu não, eu, não, eu não lembro de tal coisa. E aí te, chega. Quem já fez prova aí sabe, né? Véspera de prova, às vezes, a gente fica desesperado. Pô, eu não lembro de tal coisa, eu não lembro de tal coisa. Quando você chegar na hora da sua prova, você vai ver que você lembra. Tá em algum lugar da sua cabeça. O tá? que mais? Revisão. Mais alguma coisa sobre revisão? Ou a gente passa para o um próximo problema. Nada. Então, vamos passar para outro problema aqui. Quem que apresenta um outro problema aqui para a gente? Vamos lá? Um módulo que, que as pessoas, elas não criam um cronograma para ativar, tipo, aproveitar 100% do módulo 1, exemplo, no nosso caso. Eu vi muita gente aí que quer fazer o cronograma que o curso está passando. Uhum. E, e tem pouco tempo de hora de estudo. Uhum. E o que a gente fez foi fazer duas semanas em uma, para pegar mais informações. Então vocês têm bastante tempo de estudo, então? No meu caso, não. Mas eu consigo ali é, estudar. Certo. É, mas. Se... Você começou a estudar agora ou você já vem estudando há um bom tempo? Eu estudava fora da plataforma, mas, certo, mas, mas não assim, aprendi você... muita coisa. Ah, tá. Você não tem uma base tão boa, então. Não. Tá. Então, cuidado, cuidado, vou, vou até colocar aqui, ó. É, cuidado com o um aluno Netflix. Quem sabe o que é isso aí? Vai explicar, eu já, já falei sobre isso. Quem sabe o que o aluno netflix? Né, tipo... É aquele aluno que hora? só assiste aula, assiste deitado na cama de boa. É aquele Comendo aluno, pipoca. exatamente. É aquele, além disso, né? É aquele aluno que ele acha que quanto mais ele assiste, melhor. Tipo, ele entra numa competição de que ah, eu tenho que terminar o curso em tantos meses. Cara, não é porque você terminou todos os módulos que você está preparado, não, pô. Entendeu? Não é tipo uma série que. Sim, ah, sim. Se eu assistir. Pouco... mas a ideia do, do Lucas foi outra. Uhum. A ideia do Lucas é, é, é a ideia de fazer é, uma semana em duas. Então, ao invés de sair igual um louco, vai ah, ser um ah, pouco mais demorado. Perdão. Então, assim, vai ser mais longo. Eu entendi errado. Vai ser mais longo. Mas vai ser mais detalhado, entendeu? Não, perfeito. Desculpa, Lucas. Tá? Eu, eu, eu Sem problema. Nada. Eu entendi você falando o contrário, eu entendi fazer. Por isso que eu perguntei, Ué, mas você tem muito tempo? É... Vocês fazem uma semana em duas para ir mais detalhado. Exato. É ótimo. Perfeito, né? Perfeito. Tá bom? Então é, é, é por aí mesmo, tá? É... Mas aí é, é, esse, esse, essa observação, ela. Ela é importante. A questão da adaptabilidade, né? Que vocês já citaram, né, que às vezes, a... quem aí trabalha, por exemplo, alguém aí trabalha já? Né? Eu, pois é, então, para quem trabalha, às vezes tem, tem, tem pouquíssimo tempo, né? É, mas, cara, vou falar uma coisa para vocês: se você trabalha, tá, é, isso não é impeditivo de você ser aprovado num concurso de forma alguma. Uma coisa que eu fazia, eu até falei numa das primeiras masterclasses aqui nós, esse ano, eu fazia o seguinte, ó, quando eu estava estudando inglês, eu era aspirante. O que é que eu fiz? Eu chegava do batalhão, né, eu jantava e ia dormir. Deixa eu colocar o Gustavo aqui no mudo aqui. É, bota no mudo aí, Gustavo. Não estou conseguindo botar aqui. Está com o microfone roçando aí. Então, eu, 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 eu chegava do batalhão e eu ia dormir. Eu, tipo assim, 6 e sete horas da noite eu jantava e ia dormir. Eu dormia até umas onze horas, meia-noite, acordava mais ou menos meia-noite ali, e estudava até três e meia, e depois ia dormir de novo. É o sono polifásico. Então, às vezes, se você chega do trabalho muito cansado, vale a pena tentar fazer isso. Tá? Não, não chegar já aí em estudar. Beleza? Então, adaptabilidade. Às vezes, você não vai conseguir seguir o cronograma certinho do curso e não tem problema. Não tem problema algum. Tá? Quem mais como sobre cronograma? Quem tem algum tipo de dificuldade sobre isso? Excelente. Pode falar, Filipe. Uma dificuldade que eu ando tendo muito é, de, tipo, por exemplo, é conseguir fazer o que eu botei no meu cronograma certinho, sem errar, por exemplo. Eu sei que é impossível, claro, por exemplo, todo dia eu chegar ali naquele horário certinho que eu botei e iniciar naquele tempo. Você pode iniciar um pouquinho a mais, um pouquinho a menos. Uhum. Mas, por exemplo, eu fico muito frustrado quando, por exemplo, eu começo meu dia e, por exemplo, é, meu, meu cronograma, eu estudo uma, uma matéria de manhã e duas é à noite. Aí, quando, por exemplo, algum empecilho aconteceu e de manhã eu não consigo estudar essa primeira matéria, eu fico fodido e acabo escaralhando e aí acabo não estudando o dia algo do tipo. Tá, o que é que eu tinha? Eu tinha, eu tinha um, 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 um período do meu dia que eu chamava de coringa. Tá? E para que, que servia? Exatamente para eu colocar as coisas que eu não tinha conseguido fazer durante a semana. Então, vamos dar um exemplo aqui. Vamos supor. É, eu vou colocar já no final de semana para ficar, ficar fácil. Vamos supor que na quinta de manhã você não conseguiu estudar. Então, na quinta noite. Você estuda duas matérias, não é? A primeira matéria que você vai estudar é a que você deveria ter estudado de manhã. A segunda matéria é a primeira matéria da noite. Sobrou uma matéria, não foi? Isso. Você joga essa matéria para amanhã da sexta. E aí, ou seja, você sempre vai ficar com a matéria sobrando. E aí você joga essa matéria para o seu final de semana, quando você vai ter um tempo coringa. No sábado à tarde, no domingo de manhã. Tipo assim, você tem que ter, pessoal, um tempo para resolver problemas. Então, assim... Um tempo reserva. Um tempo reserva. É, é interessante porque, assim, a gente não tem como escapar de alguns problemas. Né? Às vezes você tem que ir num banco, às vezes você tem que ir comprar uma coisa no mercado, às vezes você tem que Então, tem que ter esse... É, é muita organização, cara. É muita organização. Tem que ter... Tipo assim, ó. Vamos supor que a, a, a Cíntia ela tem na quarta-feira de manhã, ela tem o tempo coringa dela, o tempo reserva. Aí a Cíntia fala: opa, essa semana eu tenho que ir no banco resolver tal coisa lá, re receber um dinheiro lá, ou pagar uma conta, enfim. Quando é que a Cíntia vai? Na quarta-feira de manhã. Ela não vai na terça, não vai. Ah, tudo tem que ter seu horário. Namorado, namorada. Ó, oh, vamos lá, Joãozinho, Maria, Mariazinha, o seu horário aqui na minha semana é no sábado, à noite, e no domingo, à tarde. Depois disso, não é. Tudo é organizado, entendeu, Vinícius? Então, para você evitar essa frustração, tenha esse tempo à reserva. Acho que ajuda muito. Tipo é assim, Tenente, O que, que a gente fez também? É, o domingo a gente considera o dia de vagabundo. Uhum. Aí é o dia que a gente quer descansar. Não, Só pá. que muitas vai vezes aí, durante não, a semana, é uma palavra muito forte. Até Deus descansou no domingo. É, é que a gente usa isso aí como expressão, né? Beleza. É o dia aí, do aí, Quando a gente não consegue é, fazer uma matéria durante a semana, a gente faz no domingo e descansa. Isso. Perfeito. Tá. Perfeito. É... No domingo Procurem ter atividades, é... Atividades, por exemplo, atividades educacionais que façam você estudar sem estudar. Por exemplo, estuda história vendo série. Porra, o que mais tem é documentário no Netflix, no YouTube. Vai lá e assiste. Porra. É legal. Entendeu? Geografia, dá para fazer isso. Então, a parte de humanas, dá para fazer isso bastante. Né? Vai ler um livro. Vai ler notícias em inglês. Cara, tu tem que ler. Se vocês não lêem, tá? vocês não vão saber escrever. Vocês vão levar pau na redação. Sem contar que o que é uma questão? O que é uma questão? Leitura. Leitura. Uma questão é um texto. Tem gente que erra a questão de matemática porque não sabe interpretar texto. Então leiam. Todos vocês têm que ler. Cara, se você não está lendo um livro, você está errado. Você tem que ler um livro. Tá? É... Inglês. Inclusive, tem livros educativos que são livros de criança em inglês. Vocês já viram esses tipos de livros? Sim, sim. Já viram? É, tem até uma série, né, é, uma série de livros que eu não lembro agora, não sei se é Pinguim, uma coisa assim, que são livros em inglês educativos. Tá? Vai ler esses livros, pô. Tá? Mas no domingo não é o dia de fazer. Eu sei que o, o, o Luiz não falou isso, né, mas não é o dia de fazer coisas totalmente sem sentido. Tá? Procurem fazer é coisas dia. que tenham mais ou menos o um sentido. Beleza? Uma dica aí de filme é o Tempos Modernos, né? História de Charlie Charco, que é a Revolução Industrial. É um filme muito bom, interessante para assistir no domingo. Legal. É. Legal. É sobre a Revolução Industrial. Uhum. Show. Um bom documentário também é Guerra Mundial em Cores. Uhum. Ah, esse é bom. Eu vejo esse. Legal. É no Netflix? É no Netflix. Você tem uma questão da, da, da SpaceX desse ano por causa dela. Uhum. ótimo né e é assim pô o processo é, o processo educacional pessoal porque assim a gente foca muito eu, eu quero que vocês prestem atenção nisso que eu vou falar para vocês cara tá? é importante a gente foca muito no passar no concurso né passar no concurso tem que passar tem que passar se eu não passar eu sou burro cara não estudar é muito mais do que isso tá vocês têm que Tipo assim, cara. Vocês têm que sentir que vocês estão se tornando pessoas mais interessantes. Tá? Que você consegue conversar com alguém que você só não tem merda na cabeça como a imensa maioria dos jovens, tá? Se vocês estão estudando, pô, vocês já são a nata da nata da sociedade, vocês já pararam para pensar nisso? Já pararam para pensar que na idade de vocês o que tem de jovem hoje, usando droga, fazendo sacanagem, porra, que não quer nada com a vida. Então vocês já fazem parte da elite da sociedade. Tá? Então estudar é isso, não é só estudar para passar numa prova. É para sempre e, e isso talvez torne o processo de estudo mais prazeroso. Quando vocês estiverem estudando, por exemplo, história. Cara, vocês estão estudando coisas interessantes sobre a humanidade. Colocando coisa boa na cabeça de vocês. Tá? Então, lembre-se disso. Porque o processo de estudo vai ficar mais fácil. Tá bom? O que mais? É, eu gostaria de compartilhar um bizu aqui. Sobre aí, inglês. Sobre o quê? É, muito... O inglês. Ah. Eu sempre tive muita facilidade com o inglês e uma das coisas que mais me ajudaram nesse processo foi utilizar uma coisa que eu gosto muito ao meu favor, que é ouvir música. Eu sempre ouvia as músicas com a tradução e com a legenda e em inglês e comparava, sabe? Uhum. E nisso eu, quando eu não sabia alguma palavra, eu pesquisava a palavra e via o contexto dela em que ela poderia ser usada e consequentemente isso me auxiliava nas interpretações de texto, porque os textos oficiais de inglês em si, é, mais a fundo mesmo, eles utilizam muitas gírias deles mesmo. Sim. E as músicas feitas, por exemplo, sei lá, não sei, uma música, um pop americano, vai utilizar muitas gírias, porque eles vão querer é, encurtar a música, né? para tornar algo mais viciante. E essas traduções me auxiliavam muito. Me auxilia até hoje. Mas aí é, você... Você já tem um, um bom nível de inglês ou não? Já, já. Já, já tem um bom nível de inglês. Uhum. Porque o que é que... O que é que eu... eu... Só desliguei a minha câmera aqui rapidinho, mas vocês estão me ouvindo, né? É, o que acontece? Para quem não tem um bom nível de inglês, tem que ter cuidado com esse bizu aí. Tá? Porque, por exemplo, né, é, quando você começa a estudar inglês, tá? E aí você... Ah, eu eu comecei eu, eu consigo ler um texto básico aqui de inglês. Tá, mas entre isso e ver um filme em inglês sem legenda, é um universo bem, bem distante, entendeu? Então, pra quem já tem um bom nível de inglês, esse seu bizu aí, quem, que tá, quem falou mesmo, filho? Eu, Bruno. Bruno, esse bizu aí é, é muito massa, porque tipo assim, você mantém o seu inglês de forma prazerosa, né? Mas para quem tá começando no inglês, cuidado, porque aí você pode acabar se achando inferior porque você não consegue escutar uma música. Eu, por exemplo, eu não consigo escutar um, um universo gigantesco de músicas em inglês e entender. Tipo assim, eu entendo o contexto, mas eu não consigo entender tudo que está tá sendo falado na maioria das vezes, tá? É, então muito cuidado com esse bizu aí, beleza? Para quem está começando. Tranquilo. Mais alguma coisa, Bruno, sobre isso? Não, não. Obrigado. Não? Natália, e aí eu vou comentar aqui esse... o Cadê? Como lidar com a frustração de não conseguir resolver questão. Ótimo. Fala, Natália. É que vocês estão falando sobre a questão, muitas vezes, de descansar, uma coisa que eu uso muito. É como a SpaceX, ela, ela vem aumentando o número da questão de geopolítica, inclusive, este ano teve algumas questões que foi... Que pegaram no calcanhar de muitas pessoas, questões que assim, de alguns países que não, não são muito comentados, tem um aplicativo que chama Squid. Ele é um aplicativo que ele reúne várias notícias do mundo inteiro. Você escolhe, por exemplo, o que você quer receber, se você quer receber é, sobre o mundo, sobre negócios, sobre política, sobre geopolítica, e você recebe de, você recebe de várias é, imprensa é Squid. Eu, eu vou colocar no... Já vou, já vou colocar ele agora no, no celular. É, é com D. É com D. Eles quase escreveram certo. É com D. Squid. Com D. Ah, Squid. Cadê? Isso, ah, é com D. Squid. E ele aparece... No, você escolhe, você filtra. eu quero receber sobre o mundo. e recebe, você também vai receber em inglês. Por exemplo, é, hoje apareceu, agora, a última notícia... Do, de, de um site que é do AFP sobre negociações sobre o programa nuclear iraniano é, serão retomadas este mês. É uma, uma, então você não tem que ficar muitas vezes tipo, indo atrás Speed ali. De notícias. Assim. Exatamente, eu uso ele e ele é ótimo. Descobri ele esses dias, aí você vai colocar as categorias uhum. que você quer e vai aparecer para você. Sobre é, isso, Aí depois você, ah, eu não quero tal, tal lugar. Aí você vai lá e bloqueia é. a não, fonte. Aí, aí não adianta colocar no skid, né, Natália? Novela. É, pô, aí <laughs> não adianta, né? Tem que colocar coisa boa, né? Aí complica, né? Tem que saber usar. Mas isso me ajuda muito, tá, gente? Você pode colocar okay. também para a questão de aprender inglês, porque aqui também aparecem as notícias em inglês. inglês uhum. Tá? Então. É, isso me ajuda muito, eu acredito que vai me ajudar também muito na parte de geopolítica, porque é parte econômica, então, para e também para a parte do Brasil, geopoli, é, parte do Brasil, política, que também cai muito na ESA. Ó, isso ajuda, vai ajudar muito vocês. Já baixei aqui, já vou começar a usar. Né? Squid. E aí, chegou no domingo o dia do, do vagabundo, né? Do, do pessoal aí, fico lá no Squid. Lendo, ao invés de eu ficar no Instagram vendo a vida dos outros, ao invés de eu ficar no TikTok vendo a, a dancinha lá das menininhas, eu fico no Squid, né? Vendo notícias legais sobre o mundo inteiro. Beleza? É. Só não pode querer furar o cronograma para ficar vendo esse aplicativo é. aí, hein? Aí, aí também não é o caso, né? Beleza? Aí eu queria comentar aqui, ó, antes da gente finalizar. Eu queria comentar sobre essa questão de. Deixa eu ver até os comentários que vocês botaram, né? Hoje no Mundo Militar, ótimo canal. Tem o canal do comandante Robson Farinazo também, né? O Arte da Guerra, também muito bom. Beleza? É... Cadê, cadê? Como lidar com a frustração de não conseguir resolver uma questão após assistir a aula? E aí eu quero que vocês pensem sobre esse problema também, que eu quero ouvir de vocês. A, a opinião de vocês. O que acontece? Não é porque você assiste uma aula que você vai saber fazer as questões. Uma questão. Esse é o primeiro ponto. Tá? Questões têm níveis. E às vezes você erra porque você a, assistiu uma aula, acabou de ver um, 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 um material, e aí você quer fazer uma prova já da Especex. Uma prova já da EA, uma prova já da ESA. Então, o seu nível ainda não está no nível daquela questão. Então, isso é um, um principal erro que muitas vezes acontece. Tá? Quando você não consegue fazer uma questão, cara, tem várias formas de, de recorrer aí para resolver isso aí. A forma que eu sei que vocês mais gostam é o quê? É de ver a resolução da questão. E beleza. Não tem, não tem problema nenhum com relação a isso. Só que vocês têm que tomar cuidado para não se tornar um escravo de questão resolvida. E não aprender. Então, às vezes, é melhor você bater um pouquinho de cabeça com a questão. Não conseguiu? Volta para ela em outro momento. Tá? Do que você, na hora, ir procurar a resolução. Ou ir pegar a resolução. Por quê? Vamos lá, eu estou estudando matemática aqui. Aí eu não consigo fazer. A... Eu não consigo, ó, presta atenção. Eu estou estudando matemática, eu não consigo fazer uma questão. Aí eu pego o meu celular e vou mexer no Instagram. O que é que eu estou procurando? Alguém sabe? É. Alguém sabe o que é que eu estou procurando, psicologicamente falando? Um refúgio? Quase, é tipo um refúgio, mas é, não é essa palavrinha que eu quero. Motivação para voltar a fazer o que. A gente Ainda fez. não. Alguém mais chuta? É tipo um reforço positivo, uma recompensa, tá? Então quando eu estou fazendo uma questão e eu fujo para o Instagram, eu estou procur procurando uma Recompensa, eu estou procurando fugir, eu estou procurando. Eu acabei de sentir uma dor, aí eu procuro um prazer instantâneo. E a mesma coisa acontece com resolução de questão, muitas vezes. Só que vocês não percebem. Você vai lá, não consegue fazer a questão, ah, deixa eu ver a resolução. Tá, mas você não aprendeu. Então tem que ter cuidado com relação a isso, pô. Tem que ter cuidado. Tá? É... Às vezes é melhor, tipo assim. Ah, eu tenho um grupo de estudos, beleza. Pessoal, sexta-feira a gente tem aula. Tá? Na quinta-feira, eu vou passar as minhas questões que eu não consegui fazer para o Vinícius. O Vinícius vai passar as questões que ele não conseguiu fazer para o Marcos. O Marcos vai passar as questões dele para a Cintia e a Cintia vai passar as dela para mim. É outro tipo de conversa. Entendeu? Então você constrói o conhecimento muito mais, muito mais eficientemente do que você simplesmente buscar uma resolução. Tá? É... Como que vocês lidam com isso quando vocês não conseguem fazer uma questão? Vamos lá, fala aí a experiência de vocês. Ah, boa boa noite. noite. Opa, boa noite. É, boa noite também, pessoal. Gente, não posso dizer muito da minha experiência, na, na verdade posso, é, eu tenho tido um pouco de dificuldade nisso, e com isso a gente uma pergunta também, que é, às vezes eu pego umas questões mais avançadas ali, principalmente do material da plataforma, e acontece que eu passo um certo tempo, 30, 40 minutos, tentando resolver a questão e eu não consigo. E às vezes eu fico meio, meio bravo, porque eu não sei quando eu devo parar e, e ver a resolução ou eu devo ficar insistindo, sabe? Isso é um negócio que me, me mata de raiva, às vezes. Se uhum. pudesse falar um pouco sobre isso. Alguém aí que, que enfrenta isso e lida com isso de alguma forma. Eu sou um deles. Uhum. Fala aí, Tiago que é, eu fazia muito nessas horas, né, que eu tinha dificuldade, por exemplo, sei lá, história, eu percebia que eu não tinha acertado alguma coisa na hora, eu pegava e pesquisava ou colocava só encaixava assim uma uma espécie de pergunta como se fosse um complemento para que eu pesquisasse, para que eu possa retornar em um outro dia naquela mesma questão é, para ver se eu consigo ter algum avanço ou outra perspectiva para conseguir acertar aquela questão. Uhum. Certo. Quem mais aí tem alguma ideia com relação a isso? Hum? Posso falar? Pode falar, Bruno. É, eu busco fazer nivelamentos, sabe? Se eu não consigo fazer uma questão, eu tento buscar uma do mesmo, do mesmo tema. Só que um pouco mais simples, para melhorar a minha interpretação naquilo, nesse tópico. Depois eu volto na questão mais avançada e vejo se eu consigo resolver. Se uhum. eu não consigo resolver, eu tento buscar uma outra forma de entender essa questão, seja por pesquisas para complementar a matéria ou até mesmo uma resolução da própria questão. Uhum. Perfeito. Alguém tem alguma outra solução diferente dessa? É por aí. Eu não não tem muito não tem algo muito diferente às vezes acontecia comigo de eu não conseguir fazer uma questão no momento né eu marcava aquela questão e voltava para ela três quatro dias depois conseguia ou não conseguia mas não é porque você não conseguiu fazer uma questão que você está travado no papiro que você ah agora eu parei de evoluir não é normal você não conseguir fazer uma questão Tá. A é... ideia é que você já viu aquela questão, ela já está ali no, na sua cabeça. né Então, você deixando de fazer ela e estudar outra coisa, depois você voltar nela, seu subconsciente continua trabalhando naquilo. Ele uhum. não, não deixou é totalmente de lado. Por isso que muitas das vezes você volta e você consegue o que você não conseguiu. Uhum. Sim. Beleza. É... Mais alguém tem alguma coisa com relação a isso? Nada? É, Tenente, é, normalmente aqui ser feito também um caderno de erros e dificuldades, às vezes. Até um ponto de revisão também para ser e sempre voltando e batendo na questão que você tem uma dificuldade. É, uma, uma coisa... Isso aí que você falou, Tiago, me lembrou uma coisa. Quando vocês tiverem dificuldade numa questão e vocês resolverem ela... Não caguem para a questão, não. Tipo, voltem a fazer essa questão outras vezes no futuro. Tá? Tipo, três dias depois eu vou fazer ela de novo. Uma semana depois eu vou fazer de novo. Fazer a mesma questão várias vezes é bom. Tá? Principalmente é que vocês tiveram dificuldade. Não é algo ruim, não. Beleza? E é. várias também, né? Se, se, a teo... se você pegou realmente a teoria, porque às vezes você está querendo ali fazer o exercício e nem pegou a teoria ainda, nem está entendendo o assunto e quer é fazer o exercício, aí não vai dar certo, não tem jeito. Perfeito, tá? E aí, pessoal, né? Eu quero destacar aqui também a importância da monitoria em matemática com o Baltar. Vocês estão participando positivo. Está tá todo mundo participando aí? Ou vocês estão cagando? Quem tiver participando, pô, está vendo a, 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 a evolução né? que tá que tá acontecendo. Vocês estão indo, acho que, para a quarta aula agora, né? É, é, da, da, da monitoria, e, pô, é bem interessante, pô. Vocês estão pegando do básico, do básico, do básico. E aí, lá na frente, em maio, abril, vocês vão estar tá batendo milhares de questões aí. Né? nível de prova tranquilamente porque vocês estão construindo e... a base tá Tenente, relacionado aí é, tipo a gente, ele tá explicando a matéria que a gente não chegou ainda é bom a gente participar da live é, isso ainda não aconteceu né porque ele tá, ele tá na matemática básica é, né? se eu não a gente me engano pensava que ele já estava na avançada não não ele tá eu acho que depois eu vou ver aqui, mas eu acho que ele tá... é, na verdade ele pega e coloca os temas propostos para pegar e fazer a monitoria antes, né? para que o aluno pegue, estude e já faça as questões. Então é sempre bom fazer as questões e dar uma estudada já antes. É. E aí, para quem, não é o caso de vocês ainda, mas para quem, por exemplo, for entrar no curso mais para frente, é só ele pegar as gravações e assistir. É? Que, que vão estar disponíveis na. Que já estão disponíveis lá. Tá bom? É, Natália! Não, eu... Alguma... Natália, depois do de Vinícius? Pode ser? Na... Nada, Natália. <laughs> Vinícius! Eu queria saber o seguinte, no caso, é, no horário que está tendo a monitoria de matemática. Eu estou em um horário meu de estudo que eu separei no meu dia. Então, seria bizarro eu ir para a minha e jogar esse horário de estudo para o horário Coringa? Você tem dificuldade em matemática? Tenho. Cara, então eu faria isso. Véio. Porque é bem legal você assistir a monitoria ao vivo. Né? Porque a monitoria ela é feita no Zoom. Você pode conversar com, com, com o Baltar. Tá? Então. Eu, eu faria isso. Tá? E um, um, uma coisa também, já de antemão para vocês, é que nas nossas aulas ao vivo do ano que vem, que começam em, no final de janeiro, elas serão feitas também nesse formato. Então, vocês vão poder trocar ideia com o professor, conversar com o professor. Tá? É... Vai ser também uma. uma... para melhorar a comunicação de vocês com os professores. Tá bom? Isso, para ficar com interação com o professor bem melhor. Não vai ser tá? então mais pelo YouTube, igual ano passado que a gente conversava pelo, é, pelo chat, nada, agora vai ser tudo pelo Zoom? Isso, não, a gente também vai ter a transmissão pra, pelo, pelo YouTube. Né? Mas vocês vão poder entrar aqui e vão poder mandar as perguntas faladas né, para o professor. Tá? Tipo, teve o alunos Raízes, ou as aulas do aluno Raízes. Isso, tipo, a gente que... ia dormir tarde praticamente uhum. e acordava às quatro horas da manhã para participar da aula da, dos bizus uhum. perfeito, beleza pessoal? Então ó, eu acho que é isso, né? Conseguimos bater aqui ó, vários, vários temas aqui interessantes para vocês. Lembrando que não adianta só pegar os bizus, tem que aplicar alguma coisa missão de vocês agora de tudo isso que a gente falou quando a gente encerrar a nossa reunião eu quero que vocês escrevam três coisas de tudo isso que vocês vão aplicar tá? escrevam aí três coisas de toda essa essa coisa essa coisa arada que a gente falou hoje três coisinhas que vocês vão aplicar ah pô eu, eu vou me organizar nos no, meus horários ah, então três coisinhas, só três, porque de tijolinho em tijolinho vocês vão construir o muro da aprovação de vocês. Tranquilo. Então eu acho que é isso, né? Boa noite para todos. Alguém tem mais alguma coisa aí que quer fazer uma última pergunta? Tudo tranquilo. Beleza. Então pessoal, fiquem com Deus, tá? Mais uma vez uma grande satisfação estar tá junto com vocês. E até a próxima. Tchau, tchau, hein? Tchau. Tchau, tchau. Obrigado. Boa noite, tchau. tchau, tchau.